Ai, vou pegar, hein? Hello guys, how are you doing? My name is Serif, we are here na Ilha Pochá Club to fish and then we turn to work. Have a nice weekend. Like, subscribe, follow me on Twitter, Facebook, Instagram. Don't forget to go to my internet, click in the link in the description, shopping and Amazon.com. Have a nice weekend to you all. See you. Aqui não vai pegar nada não, mano. Lá no fundo lá, mano. Aqui. E aí, ó. Pega essa parte daqui da do club. Aí vem o club. Aí. Agora, hein? É agora, hein? Vou pegar, mano. Pega peixe, pega peixe. Tá ali, ó, debaixo da pedra ali, ó, debaixo da pedra. Below the stone ali, ó, below the stone. Below the stone we have. Below the stone ali, ó. Ah! Pezinho é muito, muito leve, né, velho? Caraca, o bagulho esticou, hein? Esticou, hein? Será? Não, mano. Tá louco, deve ser. Tramps, caranguejo. Oi! Tá louco, pegou, mano. Tá dando esses trancos, acho que é a onda então. Já tá dando uns trancãozão, mano. Não deu nada, rapaz. Tá perto aí, eu vou jogar ali na. Embaixo dessa árvore, essa pedra aqui. Cabeça de peixe e nada é a mesma coisa. Eu fiquei 10 anos com essa cabeça de peixe e não pegou. Vambora. Ninguém vai pegar o carro? Tá bom, né? Opa!
Opa. Boa. Hop. Hop. Caraca! Pegou, velho. Acho que ele empurra a cabeça do peixe pra trás. Caralho, dá uma moriscada aí, hein, mano. Dá uma moriscada aí. Acho que já era isso. Ah, não, tá aí, ó.